falo em nome do Sindicato Nacional dos Peritos Criminais Federais. A pertinência temática de nossa intervenção vem da Resolução 23.550, editada pelo TSE, que indica quais são as instituições competentes a participar do processo antecipado de fiscalização e auditoria dos programas de computador que compõem a urna. Dentre essas instituições está o Supremo Tribunal Federal e também está o Departamento de Polícia Federal, dentro do qual os peritos criminais federais com especialização em informática são aqueles que têm habilidade para interferir. E o fizeram. Participaram do teste público de segurança do sistema eletrônico de votação. Teste esse que foi composto, talvez, pelos maiores nomes da computação do Brasil. E o resultado foi que esses profissionais conseguiram, sim, encontrar diversos vícios, diversas falhas no sistema eletrônico de votação. A título de exemplo, conseguiram esses profissionais fazerem ataques ao sistema de inicialização da urna. Conseguiram gerar um boletim de urna falso. Conseguiram também obter a chave criptográfica da urna. Conseguiram ainda, e o que é mais grave, recuperar a ordem do RDV, que é o registro digital do voto, e é o que garante o sigilo do voto. O que está a se dizer aqui é que a democracia de um país não pode estar sujeita ao controle de alguns poucos técnicos que têm acesso ao código-fonte e também às chaves criptográficas. É necessário haver um controle do controlador. Garantir a auditoria ao próprio sistema eletrônico, que se pretende ver se está sendo fraudado ou não, é garantir ao fraudador fraudar a própria auditoria. Então, a impressão do voto, ele permitirá que, em eventual situação de dúvida a respeito da rigidez do processo de escrutínio, possa haver efetivamente uma auditoria. O Brasil, excelentíssimos ministros, é o último país que ainda adota o sistema DRE sem o VivPet. O VivPet é exatamente isso que nós estamos falando, que é a impressão do registro. Países que em algum momento já adotaram o sistema que hoje adotamos já o abandonaram. A título de exemplo, Alemanha, Bélgica, Holanda, Irlanda, Inglaterra, Rússia, Índia, Estados Unidos, Canadá e México.